Uma pergunta que a gente fez antes de ir para o intervalo em relação às dificuldades no esporte enfrentada praticamente aqui no município de Pinheiro. Fica à vontade aí para os dois responder. Ajudamos. Olha, é um esporte primeiramente muito caro. É muito caro. O das meninas se torna um pouco mais caro do que os meninos, em relação aos ornamentos, biquíni, salto, se torna um pouco mais caro. Só que dependendo da categoria, os homens gastam máximo comida. Então, às Tem vezes que acaba encher. tem que encher o Tem que físico. encher. E o que acontece? Por essa questão da desvalorização que tem nessa região, a gente mora hoje no interior. Então tem toda a dificuldade de interior aqui. E não tem uma pessoa, os empresários acabam que não abrem os olhos para isso. Então hoje você vê ele recebendo um patrocínio de academia. É Isso. muito raro. Muito raro. Já vi atletas que não conseguiu. Só que é uma coisa tão simples. O que é uma mensalidade de uma academia para um atleta? E o quanto de benefício vai trazer para o dono dessa academia, a visibilidade que vai trazer? Então, o atleta quer um patrocínio de suplementação. Não acha. Você não vai gastar rios de dinheiro com aquele atleta com suplementação, mas ele vai te trazer um retorno muito bom. Visibilidade, venda, porque o aluno que vê o atleta, ele quer usar aquilo que o atleta está usando. As pessoas veem o Treinar, resultado, né? eles querem treinar na academia que ele está treinando, ver o resultado. Então, isso traz uma visibilidade. E os empresários estão com a mente muito fechada em relação a isso. Porque hoje, a gente tira do nosso bolso para subir num palco. Então, eu trabalho horrores. Então, pego o serviço além do que às vezes eu dou conta para conseguir me manter dentro do esporte. Então, sai do meu bolso. Tudo que eu vou fazer de uma passagem de avião, de um biquíni, de uma suplementação, tudo sai do meu bolso. Que não Então, é barato, que não é não é não. barato. Como que eu vou conseguir isso trabalhando? Não tem outra forma. Então a gente fica dividido entre trabalho, entre preparação, entre fazer o cardio e se torna tão estressante, porque chega, por exemplo, numa reta final que você quer descansar para se preparar, você está preocupado se vai ter dinheiro ou não para fazer um carb up na cidade. Então, a maior dificuldade hoje para nós, como atleta, não é um treino, não é um cardio, não é passar fome, é o financeiro. Pesa muito no bolso, se torna muito massacrante a ansiedade da gente vai lá no alto porque a gente não sabe se a gente vai ter dinheiro para ir e chega lá e não vai ter dinheiro para voltar. Então, é tudo muito organizado. Chega na parte da dieta, aqui em Pinheiro, é muito caro. Você vai comprar verdura, é muito caro. Você vai comprar um frango, é muito caro. Tudo é muito caro. Já aproveitando que você está falando em relação a isso, daqui a pouco já você responde. Já teve um momento de já pensou a desistir? Já. Olha, eu tava bem pensando nesse campeonato que eu fui, o último que eu fui para Balneário. E eu cheguei e tava treinando assim. Eu falei, gente, por que que eu não desisto? Tô saindo tudo do meu bolso, não vou dar satisfação para ninguém. Então, eu que pago o acompanhamento, eu que pago minha dieta, eu que pago minha passagem. Não vou dar satisfação para ninguém. Por que que eu não desisto? Então eu me questionei várias vezes. E aí o Pedro, que é o meu treinador, ele chegava, ele que escuta meus namores. Ficava, Pedro, acho que eu vou desistir. Não tô devendo nada para ninguém. Ninguém me patrocina. Porque quando alguém te patrocina, você se sente na responsabilidade De de mostrar mostrar o um resultado, serviço. né? E eu falei, cara, ninguém me patrocina. Por que que eu tô fazendo isso? E várias vezes, às vezes eu me mato de chorar. Às vezes eu tô fazendo cardio, eu tô chorando, porque é muita pressão. Eu já cansei de fazer cardio chorando em casa, porque eu falei, gente, como é que eu vou conseguir o dinheiro para viajar? Tá chegando o próximo, eu nem comprei minhas passagens, como é que eu vou? Então, às vezes eu acho que eu sou meia doida, porque eu não tenho. Então, eu já tô me preparando para o campeonato. Tem algum dinheiro para esse campeonato? Não tem nada. Mas vai Abri, participar. vou. Só a Com força de biquíni, um vontade sonar, e um vou. sonho. Então, pego mais serviço, pego mais alunos, pego um serviço a mais e vou. Mas não é fácil, não. Não é. Agora você já, de sua dificuldade, se em algum Cara, momento já pensou em desistir? se eu desistir, é subir só nas finalizações, ó. Tem a hora que a gente chega ali no limite, que o corpo quer descansar e tu tem que fazer um cardio. Aí quando chega a hora de descansar à noite, tu não tem sono. Essa finalização aqui foi muito, muito louca, porque eu acordava 2 da manhã, eu ia para a loja trabalhar. Trabalhava até às 5, pegava meu tênis, colocava e ia fazer meu cardio na rua. E a esposa do lado. Dessa vez ela estava em casa dormindo.
Mas tipo assim, porque é um sonho da gente, mas ela não pode também tá sofrendo tanto quanto eu para estar ali. Ela já me ajuda demais. Ela que viaja comigo para todo lado aí que a gente vai. E eu agradeço muito a ela por isso, porque, cara, chega uma hora que tu mesmo te pergunta por que tu tá fazendo isso. Tu não pode comer algo com tua mãe, tu não pode sair com tua esposa, tu não pode fazer isso, tu não pode fazer aquilo, tu só tem que ficar aqui, tu tem que treinar, tu tem que comer aquilo dali, tu tem que descansar. Aí chega uma hora que tu não te encaixa mais no padrão. O ciclo de amizade diminui. Não tem mais ninguém que te convide pra sair. Com certeza, porque tu não vai se encaixar naquele padrão, entendeu? É difícil. E em relação a gastos, cara, é caro. A gente somos de federações diferentes. A dela é mais cara do que a minha. E a alimentação é caro, como ela já falou. A suplementação é caro. Eu tenho uma ajuda aqui do Felipe, da Mundo Fit. Ele sempre está me dando ali um desconto bem legal. Tenho a ajuda da academia. Como já falei, tenho o treinador. Mas quando chega na hora da inscrição, da filiação, da pintura, do carb up, da dieta, aí a gente tem que tirar do bolso. Se tu quiser comer uma tilápia, papai, é 24, 22, um filezinho. Se tu quer comer um frango ali, tu vai ter que comprar ali, vamos supor, 2, 3 quilos para poder fazer tua marmita. Aí se tu querer comer um salmão, aí teu dinheiro não vai dar. Porque tá 100 e pouco quilo, entendeu? Só que o físico responde muito bem com essas comidas melhores, entre aspas. Porque o salmão lhe dá uma qualidade muito boa. A tilápia, ela é muito boa para finalização, porque ela é uma comida mais leve. Mas a gente vai no basicão, né, não, Tina? Frango. A gente vai no frango e ovo. Eu tava comendo ovo demais durante esses dias aí. Mas, como ela já falou, é caro demais a gente se manter no esporte, porque a gente não tem ajuda de patrocínio, entendeu? É do bolso da gente mesmo. A gente tem que pegar mais serviço, tem que trabalhar mais, até mais, tem que trabalhar mais tarde, vai ter que fazer isso, abrir mão daquilo, para poder ter como manter aquele curso lá na capital. No caso dela, ela foi em Santa Catarina, né? Bem mais longe. Ela levou o nome de Pinheiro aonde ninguém nunca levou.